Tudo que eu falar, vocês falam o quê? Papel! Como é seu nome? Papel. O seu nome é? Mais alto. Papel. Como é seu nome? Papel. Menina, o seu nome é? Papel. Muito bem. O seu nome, viúva? Papel. Seu nome é? Papel. Seu nome, Frozen? Papel. Deixa eu passar um pouquinho pro Jequinha ali, Jequinha.